vez, boa tarde para você que nos assiste ao vivo pelo canal 19 da NET, uma boa tarde para quem nos acompanha pela Rede Mundial de Computadores. Estamos ao vivo no site santamaria.tv.br, também ao vivo no facebook.com/tvsantamaria e no YouTube, no canal da TV Santa Maria. Você pode encaminhar sugestões de pauta para o e-mail tvsm@santamaria.tv.br. Pode interagir ao vivo pelo telefone 3028 3045, acessar também as nossas redes sociais, facebook.com/tvsantamaria, seguir no Twitter, @tvsantamaria19 e no WhatsApp 99967-1505. O Telejornal Santa Maria Agora tem o apoio cultural da Unimed, Santa Maria, Novo Unimed, Car voltou ainda melhor. Sindiágua, Rio Grande do Sul, não deixe privatizar esse bem, e sim, Sistema Integrado Municipal, trabalhando pela qualidade e modernidade do transporte público. Na entrevista ao vivo aqui, a área verde localizada ao lado do posto da Brigada Militar no bairro Tancredo Neves será revitalizada através de uma parceria da vereadora Celita da Silva com alunos e professores do Laboratório de Urbanismo da UBRA. A primeira etapa do projeto será realizada no domingo, agora, dia 27, quando alunos do LURB, em parceria com a Maringá Metais, estarão recebendo resíduos eletrônicos. Estão aqui conosco a vereadora Celita da Silva e a representante da Maringá Metais, Marciane Rigon Fávero. Tudo bem, vereadora? Que bom tê-la de volta aqui, uma iniciativa como essa, elogiável. Boa tarde. Boa tarde a você, André, a todos os que nos ouvem, aos Metais Maringá também. Dizer que nós estamos há cerca de um ano trabalhando em cima deste projeto, numa parceria também do deputado Paulo Pimenta, que está na cidade hoje, está na cidade. Com uma verba parlamentar de 250 mil. E fomos atrás de parcerias, parcerias importantes, significativas, dizer que todas as forças vivas da comunidade e região estão sendo parceiras, né? A UBRA, uma excelente parceria com alunos do urbanismo, fazendo um projeto bem significativo. É uma área verde que conta com cerca de 2,5 hectares, mais ou menos, está abandonada e onde é, na verdade, depósito de lixos e inservíveis, né? Então, esse material nós queremos canalizar ou direcionar para entidades, instituições e associações que trabalham com seus áreas afins e buscar outras parcerias para transformar esta área verde num local próprio para entretenimento, para projetos específicos e voltados à vida cidadã das pessoas. Muito bem. Marciane, tudo bem? Tudo bem, boa tarde. Obrigado por ter vindo, cumprimentos pelo trabalho de vocês da Maringá Metais, né? Isso. Vocês estavam lá no Viva Cidade? Isso, estávamos lá. Com a Kombi, que trabalha na coleta e tudo mais, é isso, né? Isso, uhum. Fala mais para nós sobre a importância, nós trabalhamos muito mal, lembra de nós, eu digo de amar a sociedade, mas de uma maneira geral, com a noção de descarte responsável, né? Praticamente isso. Tudo vira lixo na opinião, na concepção geral, né? Isso. E não é bem assim, né, Marciane? Claro, claro que não. A Maringá Metais já tem mais de 10 anos em Santa Maria, né? E a gente tem um trabalho muito bom em função de vários recicláveis, né? E agora, em parceria com a vereadora, né? E também, aos pouquinhos, nós estamos desenvolvendo um trabalho específico no eletrônico, sobre os resíduos eletrônicos. Onde a gente recebe todo tipo de eletroeletrônico, né? Que é uma maneira das pessoas saberem que tem um destino correto e que tem um lugar certo para isso ser posto, né? Que não é simplesmente colocar na frente da casa, o caminhão passar e leva embora. Não é assim que funciona, né? A vida útil deles termina para ti, mas ela ainda segue sobre a natureza, sobre o meio ambiente, né? Então é sobre isso que a gente trata esses resíduos. Há alguns anos eu conheci um projeto nesse sentido lá na escola da Nova Santa Marta, Escola Marista da Nova Santa Marta. Isso, né? São parceiros também. São parceiros também, que bom, então veja só, é uma rede interligada. Eu só queria trouxe esse exemplo aqui porque ali eles utilizam para fins didáticos, né? E o quanto são reaproveitáveis esses materiais, né? Nessa coordenação direta. Vereadora, fale mais sobre essa iniciativa, sobre mobilizar o público. Acho que aí também está muito o forte da iniciativa, que dava bem para contratar, como todo mundo faz, contratar alguém para limpar, vai lá, limpa, deixa bonitinho. Mas não é isso que se quer, né? Se quer fazer com que as pessoas venham ter essa noção de envolvimento, de pertencimento sobre aquilo que é público e é de todos. Eu acredito, André, e a todos os que nos assistem, que a corresponsabilidade é favorável. Onde as pessoas se sintam inseridas no processo, certamente elas vão estar colaborando cada vez mais para que este projeto seja um sucesso. Tenho várias experiências no decorrer da minha trajetória educacional,
onde deu certo. E poderia estar citando aqui quase que uma dezena destes projetos. Nesta Mas situação... o fato da senhora já ter chegado à condição de vereadora de representação mostra muito bem essa capacidade de mobilizar. Gosto disso, me sinto responsável por isso. E neste projeto eu estou muito como cidadã, como moradora da Tancredo Neves, como responsável também por esta situação. Então, é óbvio que eu tenho neste momento, eu estou vereadora, mas eu sou moradora da Tancredo Neves. Eu fui por mais de 30 anos professora, gestora. E todo gestor pensa, o Maitais Marigá faz um trabalho de gestão muito importante. Então, essa responsabilização de todos nós, onde igrejas, CTGs, escolas, comunidade, vizinhos, lojas, parceiros, e aqui são muitos os parceiros, mas ressaltar a importância do Metais Maringá, que vem num nicho diferente. Neste espaço, muitas televisões, que hoje está essa troca, né? Televisões, computadores, todos estão lá dentro de um córrego que há muito pouco tempo atrás as crianças tomavam banho. E agora, aproveitando o âmago dessa situação, nós estamos apresentando, enquanto gestora também, em parceria com o Metais Maringá, um projeto de lei onde os resíduos eletroeletrônicos poderão com o apoio da Prefeitura Municipal, fazer parceria com instituições afins para que, em associações, ou empresas que façam esse trabalho sejam de fato aproveitadas. E a nossa tarefa, e domingo vai ser o dia X, né? Nós queremos ir para as comunidades, para os pequenos grupos de trabalho, para as escolas, mostrar aonde nós podemos estar direcionando esses itens que hoje são descartáveis. E é uma riqueza. E eu convido a quem queira este desafio conhecer o trabalho da Metais Maringá, justamente porque é um trabalho educativo. E hoje vive-se num momento tão preocupante pela crise, pelo desemprego, e no momento que cooperativas e pessoas que desejam investir, não financeiramente, mas com as ideias, certamente vão estar contribuindo para uma sociedade melhor. Eu estou muito entusiasmada, porque eu acredito, e muito, que esta ideia é forte. Essa ideia será comprada, e digo comprada, ser tocada no pensamento e na sensibilidade de cada ser humano, de cada pessoa, e de cada morador da minha querida comunidade Tancredo Neves. Sabe, Marcena, que outro dia nós entrevistamos aqui um técnico dessa questão do conceito esse do descarte, né? Ele dizia... Os sucessivos governantes vêm financiando, e a cada Copa do Mundo se verifica com mais intensidade no item dos televisores, né? Vem financiando a entrada dessa nova tecnologia, porque ela recebe, por incrível que pareça, Sim. essa indústria que é privada, que é de outra, vem lá de cima, né? Essa tecnologia, por exemplo, de LED, televisores, o Smart TV, por exemplo, que é a última novidade, vamos dizer assim, né? Isso vem financiado para poder tem subsídio público para o desenvolvimento dessa tecnologia aqui dentro. Claro. Só que na mesma proporção, não tem não tem incentivo para o que fazer com aquele que vai fora de dentro de casa. Isso. O governo fecha os olhos para isso, quer dizer, a linha branca. Você lembra que recentemente os governantes chamaram a substituição das geladeiras. Isso. Né? As velhas geladeiras que gastavam mais por geladeiras mais econômicas. Isso. Mas ninguém fez um plano de como tirar, o que fazer com aquela geladeira que sai de dentro de casa. Isso. Resultado, tem geladeira atulhada aí, é comum ver isso, né? Nesses lugares tem mesmo. É. Nesse sentido aí da linha branca, a gente também está recebendo. A gente também recebe esses produtos, né? A pessoa nos liga, faz um contato com nós. Ela tanto pode levá-la para nós ou nos ligar, que a gente acha uma forma de atender essas pessoas também, né? Com esses tipos de eletrodomésticos. Porque realmente, no falar certinho, os governos eles fazem a maneira para te comprar um produto novo, mas eles não se preocupam no que fazer com o produto velho. Não tem nenhuma orientação, não tem. São não. poucas as orientações, né? É. E agora também em função dessa situação, que a vereadora... Junto com nós, a gente está criando uma cooperativa voltada basicamente para o resíduo eletrônico. Né? Uma cooperativa que vai ser assim, no Rio Grande do Sul ela é a primeira, está sendo feita a primeira cooperativa voltada ao eletroeletrônico, aos resíduos sólidos, em termos de informática.
E quem sabe até a nível nacional, né? Porque é uma situação assim, depende muito de leis que não existem nacionalmente, muito pouco, uhum. E com pouca, ela é muito pouco difundida, né? Então agora aqui em Santa Maria, com o apoio da nossa vereadora, nós vamos estar fazendo isso, tanto a criação da cooperativa, que já está em desenvolvimento, quanto a situação das leis. Para quê? Para que todas as pessoas tenham assim, uma loja, uma empresa que tenha os seus produtos, ou uma pessoa física normal, que ela saiba que ela vai levar o produto dela para ser descartado num lugar 100% adequado legalmente, que é o que a Maringá Metais tem. Uhum, que a Maringá Metais já tem há anos todos os tipos de licenças e documentação necessária para atuar no mercado, né? Tanto do eletroeletrônico, quanto do ferro, quanto do alumínio e do vidro também. Uhum. Que em Santa Maria não existe política também sobre o vidro e não existe ninguém assim especialista para recolher o vidro, né? Então, assim, realmente, a partir do ano passado, muitas pessoas... E nós estamos falando em toneladas, né? Toneladas, uhum. Com certeza, toneladas. Uhum. Toneladas mensais, assim, várias, uhum. Né? E a partir do ano passado, a gente começou a divulgar mais e fazer um trabalho mais de conscientização das pessoas sobre o eletrônico e o vidro, né? Uhum. Que é onde isso junta muito, gera muita coisa. E então a prefeitura também é uma certa parceira nesse sentido, né? Porque eles também, pedindo a documentação para os comerciantes, estão ajudando a limpar o meio ambiente também. Perfeito. Uhum. Né? Então a gente já recebe muito material nesse sentido, de várias entidades, de várias pessoas. Existem pessoas assim tão preocupadas que elas atravessam a cidade para levar 2, 3 sacos de vidro, uhum. Que atravessam a cidade para levar um CPU, né? Então, assim, são atitudes louváveis, né? Que muita gente pensa que, bah, isso não existe. Existe, sim. Existe e tem, isso. Tem benefício direto, não tem dúvida. Isso, com certeza. Embora não se veja, ele tem o benefício direto. Direto, com uhum. Certeza. Eu queria ressaltar... Por favor. André, que nesta caminhada de construção deste processo, né, nós já estamos em várias agendas. Uhum. Nessa semana nós estivemos no presídio regional, buscando parcerias também, porque nós temos uma demanda reprimida e queremos aproveitar as pessoas que estão privadas da sua liberdade para que, de forma educativa, também possam se somar a um trabalho semelhante a esse. Porque o que acontece quando uma pessoa está em semi-liberdade? Ela precisa ter uma orientação profissional. E indo, e com a possibilidade de estar indo trabalhar numa empresa como essa, quem sabe para o futuro poderá ser um empresário. Uhum. Fomos também na Universidade Federal de Santa Maria, com departamentos que também estão abrindo as portas. Isso. Para que possamos... Colégio Politécnico, permita colocar, o Colégio Politécnico desenvolve um ótimo trabalho de recicláveis lá. Exatamente, então nós estamos fazendo também, abrindo essas possibilidades para que num conjunto de muitas instituições, entidades, as forças vivas, nós buscarmos a solução mais eficaz para o destino de todas essas riquezas, uhum. Que estão jogadas ao chão, causando um grave problema de meio ambiente, como muito bem a Marcina coloca aqui. Lá no Politécnico, não lembro se é Politécnico, é o da direita ali, logo na entrada. Mas, né? É o Politécnico. O professor veio nos dar uma entrevista aqui, a Receita Federal doa toda a bebida alcoólica destilada que é apreendida, para eles, juntamente com outros produtos, eles têm uma mini usina de refino desse produto, né, que gera o álcool reaproveitável. É só. Exatamente. Entra no processo de, além do óleo, né, o óleo de e cozinha. E para complementar a tua notícia, a tua citação, os vidros dessas garrafas que são destinados lá para o Politécnico vão para Maringá Metais. Mas essa Maringá Metais até... É, isso aí. Vocês estão em todas? Já foi feito mais de uma ação nesse sentido. E é uma empresa nova. As garrafas iam para lá. Que maravilha. Não, tudo aproveitável. Lá. Tudo e é uma empresa nova que se instalou em Santa Maria há cerca de 15 anos. Então, é uma empresa nova que está em processo de crescimento e buscando parcerias. Aí nós convidamos aos empresários, né? Claro. E as pessoas, as escolas particulares... As escolas públicas, né, que pensem num projeto como esse, nós vamos estar claro. A Secretaria de Educação Municipal já é conhecedor desse projeto,
Ah, com certeza, logo nós vamos estar na Coordenadoria Regional da Educação e também visitando as escolas, tanto municipal quanto estadual, para se somarem a este Isso. processo educativo. Me parece que as disciplinas já prevêem essa questão do, tanto Sim. quanto o empreendedorismo, a questão do reaproveitamento de materiais, né? Que é o que é o que é o que é o, que é o, que é o Atualmente, né? momento de se pensarmos com isso, sobre isso, Ontem, né? ainda ontem eu entrevistei aqui o Fernando Possobon da Casa Círculo, né? É um projeto também inserido Também nesse contexto estaremos lá. de sustentabilidade. E aí que eu iria sugerir para vocês, né, essa questão de procurar com o meio ambiente, o que eles fizeram é se inserir em É, a gente já editais está de conversando com eles. certificação. Eu até perguntei, e aí, o que você vai ganhar na prática com essa? Ele disse, olha, recurso não tem, mas já nos vale a Legado. certificação, isto que nos autentica, que nos legitima para novos projetos, dizer que o que nós estamos fazendo está de acordo com as técnicas de sustentabilidade, como, por exemplo, as paredes, o domo da Casa Circo é toda feita com as caixinhas de leite, né? Como Sim. é que é o nome ali? Tetra Pak. Não, Tetra Tetra Pak. Pak é a marca comercial, né? Aquela parte É. é por causa da parte térmica daquilo ali que dá, Que diminui o, né? que Que diminui. mantém uma caloria importante, Então, né? isto. Então, é algo assim É muito valioso rico. nesse É sentido, né? rico. É rico. E mostra que nós aqui em Santa Maria estamos caminhando, ainda que sejam iniciativas pequenas em relação ao tamanho da cidade, mas são necessárias. Mas também é importante salientar, e estamos sempre aprendendo com o Marcos Vinícius, que também que é um grande colaborador, né? Isso. Está aqui conosco. Exatamente, mas em outro momento é importante essa televisão, esse programa, conversar com ele, que tem um conhecimento também muito especial nesse sentido, Aceito a pauta, está valendo. de que na verdade toda a riqueza, o ouro, né, que sai destes Eletrônicos. eletroeletrônicos, né, que vira lixo em alguns momentos, mas na Maringá Metais não, ele vai para fora do Brasil. Que é desperdiçado, né? Que Isso é justamente um ele desperdício. imagina. Esses metais preciosos, eles vão para fora do Brasil. E são centenas de toneladas que deixam de ser aplicados aqui na nossa cidade, na nossa região. Claro, na Então, nossa é importante nós estarmos também percebendo. salientando a importância da conscientização. E Isso. este projeto, com o apoio da UBRA, da vereadora Celita, Metais Maringá, deputado Paulo Pimenta, da Prefeitura Municipal de Santa Maria também, porque para domingo estarmos lá, centenas de pessoas, muitas mãos estão mobilizadas para. Então, convidar as pessoas para ir lá tomar o chimarrão conosco, trocarmos ideias, porque no domingo cada cidadã que estiver presente, ela vai contar, vai estar acrescentando no projeto, numa pesquisa que estará sendo feita, qual o item, o que eu gostaria que tivesse, esse projeto pudesse estar sendo contemplado? Ser uma churrasqueira, uma brinquedoteca, uma ludoteca, uma área para brincar, enfim, muitas são as ideias que nós vamos estar buscando da população, por isso é falado em corresponsabilidade. Perfeito. Juntos construindo uma área verde diferente e depois as escolas vão escolher um nome, um desenho e uma logo para nós estarmos divulgando a nível regional de Santa Maria esta maravilhosa área verde, mata nativa, dentro de uma comunidade como Tancredo Neves, né? Isso é Numerosa. numerosa. Densamente populacional. A jornalista Márcia Marinho, atenta, me passa aqui pelo ponto eletrônico, né? Que eu não peguei ainda o número do telefone. Você não divulgou para os nossos telespectadores, por favor? Posso É? passar? É o Por favor. telefone é o 3213-2074. 3213-2074. 74. Muito bem, ao dispor lá no horário comercial, né? Horário comercial, Pega as sábados até o informações. meio-dia também. E a gente fica ali no próximo ao bairro, no bairro Uglione, perto da Chevrolet ali da Uglione, do Perfeito. Trevo. Bem fácil o acesso. Olha, muito bom conversar com vocês. Passa rápido demais, 13 horas e 10 minutos. Obrigado, vereadora. Bom trabalho no fim de semana, né? Ah, com certeza, Domingo para senhor. trabalhar aí. Parecendo para Obrigada. você Vamos também. também. Marcos Vinícius, obrigado. Para a Márcia Marim também. Depois do intervalo, nós temos mais informações aqui no nosso telejornal Santa Maria Agora.